Ainda nesse mesmo sentido, né, companheiros, a gente tem a notícia de que os salários aí dos trabalhadores estão estagnados aí, segundo o medidor, né, da Folha de São Paulo, né, o trabalhador formal está há 3 anos sem ter um ganho salarial real. Que maravilha! Né? Então é uma situação bastante grave, né, e isso daí, ainda junto com a inflação absurda que a gente está enfrentando nesse período, tende a dar uma quebrada aí na população inteira, né? Não sei se o companheiro André gostaria de comentar esses temas, não só da Covid, mas também a questão da ausência de ganho salarial aí para os trabalhadores, né, que é uma coisa muito grave. Ah, o companheiro André caiu, né? Já já ele volta. Já ele volta e ele comenta aí com a gente. Mas o que você acha, Márcio Roberto, disso daí? O negócio é muito grave, né? Você vê a pessoa já no, o salário já é um salário de fome, né? A pessoa já ganha aquilo, o mínimo necessário, né? Se a pessoa recebesse o salário normal, já seria insuficiente. Imagina assim, dessa forma, né? A burguesia, ela trata de forma os trabalhadores, né? A solução aqui seria os sindicatos, né? Mas os sindicatos resolveram tirar férias e aí os trabalhadores ficam aí a ver navios. Isso aí são os que têm salário, né? Se a gente começar a destruir a escala aí e ver o pessoal que não recebe salário, o pessoal que foi demitido e etc., aí a situação vai ficando, vai desenrolando. Né? É cruel isso aí. André Constantini voltou aí? André, a gente estava comentando aqui a situação da ausência de aumento real no salário do trabalhador formal há 3 anos. Né? E uma coisa que me ocorreu, até vou passar para o André comentar isso também, é que se o trabalhador formal não tem aumento salarial, imagina o trabalhador informal, que cada vez mais está sendo aí a maioria dos trabalhadores no Brasil, né, André? Eu acho que é importante, quando nós formos aqui abordar esse tema do salário mínimo, né, que não passa por um reajuste aí há praticamente 3 anos, valorizarmos, né, a política que era implementada pelo Partido dos Trabalhadores de valorização do salário mínimo anualmente acima da inflação. Mesmo naquele momento de crise mundial que nós passamos, o PT jamais arrochou o trabalhador. Ele continuou com a sua política de valorização do salário mínimo anual acima da inflação. Então, acho que é importante, nesse momento, onde o salário mínimo não passa por um reajuste há quase 3 anos, resgatarmos mais esse legado do Partido dos Trabalhadores para que a nação brasileira tenha a total consciência da importância de reconduzirmos o ex-presidente Lula à cadeira da presidência da República, esse que foi o maior e melhor presidente. É isso aí, né? E ainda mais agora, história desse país. Que isso será feito também com o apoio das amplas massas aí da classe trabalhadora, né? Que vai ser a forma de conseguir chegar lá, né? Na presidência do Lula, né?